atacante para 2019. Com 10 gols nessa temporada, ele é um dos principais nomes do Timão na busca da Copa Sul-Americana e do Campeonato Brasileiro. E campeão paulista. Tricampeão paulista. Boa noite, Gustavo. A bola para errar de novo e a torcida e os companheiros cobrar, porque, pô, tudo novo, difícil demais. Corinthians é aquela casa ali, jogava no Criciúma com todo respeito. O máximo de lotação que, poder, que a casa cabia era 20 mil. Tinha 3 mil, parecia que estava lotado. Aí chega no Arena, com 18 mil, parece, pô, lotada. Infelizmente, no meu primeiro tempo, na minha primeira passagem, eu senti muito. E aí, mas você volta, né, só Corinthians. O Corinthians contrata Bocelli, que vem com status de titular, Wagner Love, e de repente, num primeiro momento, né, teoricamente, você era a terceira opção. Aí você começa a temporada jogando, metendo gol, com um aproveitamento muito bom de cabeça. Como é que você via essa disputa com caras já consagrados, que, de renome, que vinham bem, e de repente caiu no seu colo, cara? Não caiu, não. Mérito. Sim. No seu colo, a titularidade. Então, aí que tá, né? Aí eu já vim mais preparado emocionalmente e ter a tranquilidade quando errasse e quando acertasse. E também uma coisa que eu tenho que agradecer à minha mulher também, que nas minhas férias, quando eu soube que eu ia voltar pro Corinthians, eu procurei treinar mais e cheguei bem, muito bem fisicamente na pré-temporada. Eu só queria dizer... Eu sobrei. Olha o Corinthians. Não. Tem um monte de gente fazendo já pergunta. Já mudou bastante pergunta aqui. Só queria te fazer uma pergunta. Você falou de base, né, de fundamento. Sim. Você cabeceia de olhos abertos ou fechados? Aberto. Como é que você aprendeu isso? Normalmente o cara tem medo, né? O cara vem, sim, é natural fechar o olho. Mas eu sempre tive essa facilidade. Eu jogava quando eu era mais novo, na seleção da minha cidade, eu jogava de segundo volante. E quando eu quebrava, eu tinha que pegar essa bola de frente. E eu tinha... Tinha altura, né? Eu tinha altura, eu sobrava de altura pro pessoal, pros meninos da minha idade. Então, na hora que a bola vinha, eu sempre... Antecipava e atacava muito bem essa bola. E tipo, eu nunca tive medo de cabecear. E como isso é que você virou atacante, de volante para atacante? Não, eu sempre gostei de jogar na frente. Só que eu jogava de segundo volante, eu chegava muito na área e fazia gol. E aí o professor foi obrigado a me colocar para frente. Legal, legal. Vamos fazer umas duas perguntinhas pro Gustavo, vamos falar.